Olá pessoal, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês o review dessa minha mochilinha aqui, que tadinha, já tá bem batidinha. É a Crampon 38 da Trilhas e Rumos, tá? Pra mim, a minha opinião é que essa daqui é uma das mochilas mais versáteis da Trilhas. E eu acho que é um dos modelos mais vendidos, porque em todos os cantos que a gente passa aí, tanto na cidade quanto até fazendo trilha, eu vejo muitas pessoas usando esse tipo de mochila, esse modelo aqui em específico, tá? Então eu vou falar pra vocês aqui, primeiramente, da parte de trás da mochila, que eu acho que é a parte mais tecnológica e mais confortável dela, tá? Essa mochila ela veste muito bem. Ela tem esse costado aqui em formato de U, porque aqui no centro o ar entra por aqui e não deixa suas costas suarem muito, tá? Ele é bem macio, bem gostoso, tá? É um tecido respirável também, pode ver que ele é todo cheio de furinhos. Aqui, nas alças, ele é do mesmo tecido, ela também é bem acolchoada, tá? Bem gostoso, bem confortável. Um diferencial que essas mochilas menores geralmente não costumam ter, que são essas fitas peitorais, tá? Ela tem essas fitas peitorais e tem a barrigueira, né? Isso aqui geralmente é comum de você encontrar muito em mochilas cargueiras, mas em modelos menores assim já não é tão comum. A Trilhas e Rumos adotou isso nessa mochila. Isso aqui faz distribuir bem o peso, tá? E faz você ter um conforto melhor numa caminhada. As barrigueiras também tem esse mesmo tecido aqui do costado, tá? Ele é bem fofinho, bem acolchoadinho. E tem esses bolsinhos. Aqui você pode carregar chave, você pode carregar um apito, por exemplo. Eu sempre carrego um apito para emergência. Uma lanterna pequena, você pode colocar em uso mais urbano, dinheiro, chaves, você pode usar, enfim, tem uma infinidade de coisas. Ele tem esse bolsinho dos dois lados, tá? Na parte inferior da mochila, a minha já tá até descosturando, tadinho, você tem aqui a capa de chuva. Esse modelo já vem com capa de chuva embutida. E isso aqui te ajuda muito, vai te dar uma ajuda muito se a chuva te pegar de surpresa, fazendo uma trilha, fazendo uma caminhada, ou se, por exemplo, você estiver numa cidade também e a chuva, de repente, bater. Nas laterais, a gente tem essas fitas de compressão, tá? Dos dois lados. E tem esses bolsinhos em tela. Esses bolsinhos aqui, geralmente, eu costumo carregar garrafas de água aqui. Carrego uma de cada lado. Quem acompanha o nosso blog aí, quem acompanha até os nossos vídeos, já deve ter visto duas garrafas de água aqui, que eu geralmente envolvo elas em jornal para poder conservar a temperatura, tá? Bom, aqui na frente a gente tem esse bolso que é bem amplo, tá? Eu costumo carregar minha lanterna aqui, carrego outros equipamentos, um isqueiro, que também daria para colocar lá na barrigueira. Dá para você fazer pequenas viagens de ônibus ou até de moto, colocar os documentos aqui, tá? Embaixo ela tem essas fitas de compressão, que eu costumo carregar o tripé que tá segurando essa máquina aqui, atravessado. Dá para você carregar também barraca e dá para você carregar um saco de dormir. Ele segura muito peso, tá? Eu geralmente coloco esse clipezinho aqui de papel até para não forçar muito a parte de plástico, tá ok? Se você abrir aqui, uma coisa interessante é que você tem acesso à mochila pela parte de baixo por aqui. Ela não tem a divisão interna igual as cargueiras, mas... Por exemplo, você tem um casaco que está aqui no fundo e está cheio de coisa em cima, você não precisa tirar as coisas de cima para pegar o casaco. Você pode acessar a parte interna por baixo.
parte interna, bem ampla, tá? Eu tô com um casaco enorme aqui dentro. Ela é bem ampla. Ela tem um bolsinho aqui, ó, que serve pra você carregar dinheiro, uma coisa que precisa ficar um pouco mais protegida, tá? Documentos também. E aqui dentro, eu costumo carregar o guia do meu amigo Valdir Neto, hein? Mas ela é um compartimento para você colocar um camelback. A saída do camelback fica aqui, ó, na lateral direita, tá? Onde tem o desenhozinho da água. E você tem um prendedor do camelback aqui na sua alça, também do lado direito, ok? Bom, o espaço interno bem amplo, tá? Você carrega muita coisa. O fabricante recomenda que você coloque aqui no máximo 7 quilos de carga, 6,5 kg, 7. Eu já carreguei mais de 12 quilos nessa mochila, e por causa dessa construção dela aqui, desse costado, do tipo de alça, da barrigueira, eu não sinto peso. A gente não sente o peso. Lógico que eu não gosto de forçar o meu equipamento, colocando mais do que o fabricante recomenda, para não estragar. Mas já teve ocasiões em que eu tive que fazer uma caminhada que não dava para carregar uma mochila maior. Eu geralmente gosto de carregar ela quando eu vou fazer trilhas de mata fechada, ou então vou fazer uma montanha que exige um pouco mais na subida. Ela é uma mochila compacta que eu carrego muita coisa aqui dentro. Eu carrego o equipamento de filmagem, eu carrego meu lanche, eu carrego casaco, um anorak, enfim, água, tripé. Eu carrego muita coisa nessa mochila. Ela tá, vocês podem ver que ela tá bem surradinha, porque praticamente essa mochila aqui pra mim é uma roupa, eu não saio de casa sem ela. Eu uso ela no meu dia a dia, uso ela para passeios de moto, uso ela nas minhas caminhadas, uso ela em pequenas viagens também. Eu já fiz pequenas viagens usando essa mochila. Ela tem mais de 3 anos comigo, tá? Ela é feita de nylon ripstop. Todo mundo conhece esse nylon. Ele não deixa que os rasgos prossigam, que os furos prossigam. Creio que ela vai ficar pelo menos mais uns 5, 6 anos comigo em uso. Só quando eu vou fazer viagens maiores ou então caminhadas mais exigentes é que eu uso minha mochila maior, que eu tenho uma caminhada 50 também, que eu utilizo uma. Mas do contrário, uso essa mochila aqui para tudo. Eu costumo falar que ela é a minha roupa, porque eu uso ela para tudo, tudo mesmo. Tá ok? Bom, espero que vocês tenham gostado, tá? Essa aqui é a Crampon 38. Eu sou Roberto Bessa. Se vocês gostaram do nosso vídeo, eu peço que assinem o nosso canal, dê um curte aqui e também que visitem o nosso blog. Lá vai ter muito mais informações sobre essa mochilinha aqui. Tá ok? Muito obrigado e até a próxima.